Êxodo 15, do 22 ao 27. Moisés fez o povo de Israel partir do Mar Vermelho e eles foram para o deserto de Sur. Caminharam 3 dias no deserto e não acharam água. Por fim, chegaram a Mara. No entanto, não puderam beber as águas de Mara, porque eram amargas. Por isso aquele lugar foi chamado de Mara. E o povo murmurou contra Moisés, dizendo: "O que vamos beber?" Então Moisés clamou ao Senhor, e o Senhor lhe mostrou um pedaço de madeira. Moisés jogou a madeira nas águas, e as águas se tornaram doces. Ali o Senhor lhes deu estatutos e ordenança, e ali os provou e disse: "Se vocês ouvirem com atenção a voz do Senhor, seu Deus, fizerem o que é reto diante dos seus olhos, derem ouvidos aos seus mandamentos e guardarem todos os seus estatutos, nenhuma enfermidade virá sobre vocês, das que eu enviei sobre os egípcios, pois eu sou o Senhor, aquele que cura vocês." Então chegaram a Elim, onde havia 12 fontes de água e 70 palmeiras, e acamparam junto das águas. Amém? Vamos lá, gente, dando um panorama geral aqui do que está acontecendo. Nesse momento, eles acabaram de sair do período de escravidão. Eles foram libertos da escravidão, eles atravessaram o Mar Vermelho. Esse povo viu as pragas alcançarem aquele lugar. Esse povo, em obediência, uma resposta realmente clara ao Senhor, mesmo que debaixo de muita murmuração, eles viram um milagre. Eles viram Moisés mostrando os sinais, as maravilhas de que Deus estava com eles, sinalizando: "Eu estou aqui, eu sou por vocês." Esse povo viu o poder do Senhor. Esse povo entoou louvores, cânticos, danças, declarando aquilo que o Senhor tinha feito. Esse povo viu o agir sobrenatural do Senhor. Eu tenho certeza que nem eu nem você vimos algo parecido até hoje, não é? Você pensar que diante de um mar, ele se abrir, e você passar e olhar para trás, e aquele povo que o perseguia e Faraó ser encoberto por aquelas águas, é um grande poder do Senhor. E esse povo viu o grande livramento. O Senhor os tirou da opressão, o Senhor os tirou da escravidão. E então eles cantavam, entoavam louvores de um Deus todo-poderoso que tinha feito um milagre. Amém? Aquele povo foi lembrado por Deus, e o Senhor os amou e disse: "Eu vou tirá-los da mão do Faraó." E assim o Senhor fez. Ou seja, diante de uma promessa, eles viram um cumprimento. Parte de uma promessa, mas viram já cumprimentos, não é verdade? Foram acontecendo algumas promessas da parte do Senhor: "Eu vou fazer", e fez. Assim como o Senhor também disse: "Eu vou endurecer o coração de Faraó", e endureceu. Um povo que foi perseguido, mas que viu grandes coisas. Amém? E esse povo, então, livre da opressão, que saiu debaixo dessa instrução e liderança de Moisés, viu nessa figura, neste homem, um caráter também de obediência, apesar da inicial resistência. Moisés, eu vou falar para vocês que é um cara que me tira um pouco do eixo. A conversa dele com Deus realmente me irrita um pouquinho. Quando o Senhor o chama e ele diz: "Não, eu não, porque eu não quero, não posso, não vou conseguir", me irrita um pouco. Mas, apesar dele, essa liderança correspondeu ao Senhor. Então esse povo que viu o poder de Deus, que foi liberto da escravidão, também teve uma liderança. Moisés foi um homem íntegro que correspondeu ao Senhor, que obedeceu ao Senhor, um homem manso que estava lá ouvindo o povo. E ele tinha características incríveis. Ele dava ouvidos a um povo que, vamos falar, povo chato, gente. Povo que murmurava, que reclamava de tudo. Eu fico olhando e observando algumas situaçõezinhas que eu falo, gente, sabe que você fica imaginando a cena? Tem um líder, ele está à frente, ele deu uma orientação e fala vamos. E daqui a pouco, diante de qualquer situação, dá aquela cutucada, sabe? Quando vem cutucar, eu fico imaginando, então a gente vai ficar sem água? A gente vai ficar sem comida? Nosso povo aqui. Gente, povo que murmurava, que reclamava. Esse povo livre da escravidão, um povo que viu e cantou sobre a vontade do Senhor, aquilo que ele fez, o poder do Senhor. Tinha um homem de uma liderança que estava ali, ouvindo do Senhor. Um líder que correspondia, que obedecia o Senhor, um líder que ouvia o povo, um líder que intercedia pelo povo. Que quando Deus veio com tudo, que falou, teu povo lá, ele fala, não, Senhor, tem misericórdia do meu povo, tem misericórdia deste povo. Ele intercedia ainda por esse povo chato. E ele foi lá, persistente, obedecendo. E ele ouvia conselhos. Você certamente, se não leu, ouviu falar de conselho de Jetro. Ele ouviu o próprio sogro, como organizar, como administrar o povo de Israel, como fazer. Ele ouvia conselhos, um homem de sabedoria. Estão contextualizando comigo? Estão imaginando essa situação? E mesmo assim, nós tínhamos um povo de uma mentalidade escrava. E a gente olha os textos aqui, eu vou ler 3 textos com vocês. Êxodo 14, do 12 ao 14, depois Êxodo 16, do 2 ao 3, e depois Êxodo 17, 3, tá bom? Então você toma nota e eu vou ler com você aqui. Como para mim já está separadinho, deixa eu só pôr no 17. Tá, vamos lá. Êxodo 14 primeiro. Já tínhamos dito a você no Egito, deixe-nos em paz, seremos escravos dos egípcios. Antes ser escravos dos egípcios do que morrer no deserto. Moisés respondeu ao povo, não tenho medo, fiquem firmes e vejam o livramento que o Senhor trará hoje, porque vocês nunca mais verão os egípcios que hoje vêm. O Senhor lutará por você, tão somente acalme-se. Aí, lá em Êxodo 16, 2, 3, estão lá os amigos novamente. No deserto, toda a comunidade de Israel reclamou a Moisés e Arão. Disseram-lhes os israelitas, quem dera a mão do Senhor nos tivesse matado no Egito. Lá nós estávamos ao redor das panelas de carne, comíamos pão à vontade, mas vocês nos trouxeram a este deserto para fazer morrer de fome toda a multidão. Estão lá, viram milagres, cantaram as maravilhas. E estão lá dizendo, quem dera eu tivesse morrido. Êxodo 17, 3, porque eles são incansáveis na murmuração, né, minha gente? Se identifica ou não? Tá, vamos lá. Mas ali o povo estava com sede de água e murmurou contra Moisés, dizendo, por que você nos tirou do Egito para nos matar de sede, a nós, os nossos filhos e os nossos rebanhos? Vocês perceberam? São situações diferentes aqui, meus amigos. Eles estavam vendo a mão do Senhor, o poder de Deus, a glória do Senhor. E mesmo assim, eles estavam lá, reclamando da falta. Reclamando de estarem vivendo. Mesmo num grande livramento, tirando do deserto. A mentalidade ainda era escrava. O pensamento era melhor se tivesse ficado lá. Melhor se você não tivesse mexido com a gente. Tava tão cômodo. Tava lá a gente sendo escravo, sofrendo, morrendo. Tava tudo bem. Ok, vamos lá. Tô falando de panorama. Moisés então conduz o povo de Israel até o deserto de Sur. O povo que viu muitas águas encobrir os exércitos e Faraó ficou 3 dias sem água no deserto e foram novamente reclamar, não é mesmo? E quando encontram água, não bastava a água, era amarga. Eita, que delícia, finalmente água amarga. E sabe, queridos, Quando o Senhor faz isso, depois de 3 dias, eu fico olhando e dizendo, senso de humor do nosso Senhor, né? Será que Ele não conhecia a necessidade do seu povo? Nós estamos falando de água, algo que é vital para a sobrevivência. Será mesmo que Deus deixaria o seu povo morrer ali por falta de água? E queridos, isso mostra para mim um Deus que quer intervir nas nossas necessidades. Um Deus que quer intervir nas coisas mais simples e vitais para nós. Ele quer transformar o que para você é necessário. E talvez hoje o seu necessário sejam águas amargas. Talvez o seu necessário seja um trabalho, uma porta aberta, um emprego. Talvez o seu necessário seja um marido, uma esposa. Talvez o seu necessário seja uma nova igreja. Talvez o seu necessário seja uma abertura no ministério. E quando finalmente parece que está diante de você, você se depara com algo amargo. Não, ainda não está potável. Não, ainda o Senhor não liberou. Não, ainda o Senhor não permitiu. Não, ainda não é o momento. Existe um poder de intervenção da necessidade mais básica até as mais supérfluas. O Senhor quer intervir no necessário. Ele quer suprir as nossas necessidades. Mas Ele quer dizer, eu sou a água. Se você beber de mim, você não terá sede. Jesus veio para trazer essa saciedade, dizer, eu serei o seu alimento. Eu saciarei a sua sede. Eu sou abundante. Mas quantas vezes, queridos, somos tão parecidos com esse povo. E vamos ler o que esse povo cantou para o Senhor, que está no mesmo texto, só que versos antes. Vamos ler o que esse povo cantou ao Senhor. Lê lá comigo, Êxodo 15, 1 e 2. Olha o que esse povo está declarando. Então Moisés e os israelitas entoaram esse cântico ao Senhor. Cantarei ao Senhor, pois triunfou gloriosamente. Lançou ao mar o cavalo e o seu cavaleiro. O Senhor é minha força, é a minha canção. Ele é a minha salvação. Ele é o meu Deus e eu o louvarei. É o Deus de meu pai e eu o exaltarei. Uau! E na sequência, versos 11, 13, 17, 18, 20 e 21 são os que eu selecionei para nós lermos juntos. Quem entre os deuses é semelhante a ti, Senhor? Quem é semelhante a ti? Majestoso em santidade, terrível em feitos gloriosos, autor de maravilhas? Com o teu amor conduzes o teu povo que resgatou. Tu o farás entrar e o plantarás no monte da tua herança, no lugar, ó Senhor, que fizeste para a tua habitação, no santuário, ó Senhor, que as tuas mãos estabeleceram. O Senhor reinará eternamente. Aleluia. O povo está ali, dançando e cantando. Então Miriam, a profetisa, irmã de Arão, pegou um tamborim e todas as mulheres a seguiram, tocando tamborins e dançando. E Miriam lhes respondia cantando, cantem ao Senhor, pois triunfou gloriosamente, lançou ao mar o cavalo e o seu cavaleiro, fazendo referência ao exército de Faraó e o próprio Faraó. Poderoso, né? Elas estavam cantando e dançando. Os homens estavam lá também, cantando e declarando essas verdades, porque eles viram. Então, eles entoaram louvores, declararam. Mas esse mesmo povo que sai cantando, declarando, dançando. É o mesmo povo que passa 3 dias. 3 dias sem água. Então, vamos morrer aqui? Foi para isso que você nos tirou de lá? Para morrer aqui? Antes a gente tivesse ficado lá. Lá a gente tinha pão, lá a gente tinha comida. Nós éramos escravos. Mas o Senhor dá uma clara instrução para eles. Então, mostra para Moisés para tornar aquela água potável. Então, eles podem consumir aquela água, mas ele coloca condições aqui. Ele fala, eu vou fazer algo com vocês. Eu não sou somente Deus de milagre, mas eu sou um Deus que quero estabelecer a minha vontade, que vocês vivam a minha verdade, com instruções e orientações para a proteção de vocês. Certo? O que o Senhor fala aqui? E eu acho isso poderoso, porque ele condiciona. 15 de volta lá. Verso 26 e disse... pegar o 25. Então Moisés clamou ao Senhor e o Senhor lhes mostrou um pedaço de madeira. Moisés jogou a madeira nas águas e as águas se tornaram doces. Ali o Senhor lhes deu estatutos e ordenança. Repete, estatutos e ordenanças. Amém? E ali os provou. Aleluia. Se vocês ouvirem, eu amo os reforços que o Senhor faz. Ele é um Deus que não somente fala, mas ele fala de novo. Ele não somente afirma, ele reafirma. Deus, ele quer dar a chance de realmente compreendermos e obedecer, não é? Deus, quando ele fala uma coisa para você, ele não repete. Comigo é assim. Ele fala uma vez, ele fala outra vez, e ele torna disponível toda a instrução por meio da sua palavra. Fala, tá aqui, eu tô te ensinando, eu te deixei os meus estatutos, eu estou te dando ordens claras, me obedeça, porque eu vou te provar. E a palavra nos assegura que da mesma maneira seremos provados. Amém? E ele dá ao povo instrução, orientação, então obedeça. E existe um trilho, atenção ao Senhor. O que é atenção? Quando você volta os olhos, quando você despende os ouvidos e fala, eu vou dar atenção. E hoje nós vivemos, gente, numa sociedade de distração, onde atenção, devoção, meditação são coisas mal faladas, mal pregadas. Tudo está muito acessível, disponível. Você tem uma Bíblia no celular, você tem uma Bíblia projetada, que aliás, vamos acabar com esse negócio. Uma Bíblia, todos os versos estão lá, prontos. Não é? Está tudo acessível, está tudo ali. Tem luz, telão, LED, programação, eventos. A ideia é atrair sua atenção. Mas muitas vezes vira mera distração, porque é muito conteúdo, é muita informação. E às vezes estamos mais conectados com uma figura de alguém, com uma bela igreja, com uma boa estrutura, com uma boa palavra, com uma boa cadeira, com uma boa mensagem no Spotify. iPad, eu ia falar. Tamo bem, né? Aliás, já saiu o nosso podcast? Tá pra sair um novo, né? Um bom podcast. Nós temos tanto conteúdo, tanta informação, que nós não temos foco, nós não temos atenção. Nós estamos o tempo todo procurando alguma coisa. A ativação do cérebro é a dopamina que traz alegria, sensação de bem-estar, de saciedade, vem, eu tenho conteúdo rápido, eu preciso ser saciado, eu preciso de uma resposta, eu preciso ouvir. E pessoas ficam perdidas porque é tanta informação e tanto conteúdo, elas estão procurando a voz de Deus em todos os lugares. Você já percebeu isso? Então ela põe no YouTube, ouve uma mensagem, põe no Wi-Fi. No Wi-Fi, gente, tamo bem. O nome disso é falta de oxigenação cerebral. No caso, por falta de sono mesmo, tá? Então vamos lá. Então tem acesso, então eu procuro ouvir a voz de Deus, eu baixo conteúdo, eu vou procurar um conselho, eu vou numa Livingston, procuro uma liderança. Se não é aquilo que eu quero ouvir, eu procuro outra. Se não é o que eu quero ainda, vou lá na outra igreja. Se não é o que eu tô ouvindo, vou lá naquele pastor, ou fico aqui sentadinha mesmo, que ninguém me incomoda também, tá ótimo. E tudo eu digo que é Deus, porque, né, tá mais fácil. Quando a atenção, ela não é mais voltada, focada no próprio Senhor, naquilo que Ele quer ouvir. Porque existem decretos e ordenanças, e uma coisa se difere da outra. E quando a gente olha mais pra frente, ali já no texto, no capítulo 17, a gente vê o povo reclamando de fome mais uma vez. E nós temos então o Senhor dando maná para aquele povo, trazendo o alimento, socorrendo o povo. Mas o Senhor dá instruções de como consumir aquele maná. Se você observar o texto, você vai ver que Ele dá instruções de como conservar, de como guardar. Então não era só sobre ser saciado e consumir, mas como fazer. Então quando nós falamos no nível de obediência, de dar atenção, nós estamos falando de um Deus que não só mostra o que é pecado e que você não deve fazer, mas Ele dá instruções a respeito da própria vontade dEle para a sua vida. Ele quer interferir, como eu falei, na água, na vitalidade da sua porção, naquilo que você precisa receber. Mas Ele quer ir também naquilo que é mais profundo, no dia a dia, na sua rotina. Ele quer tocar, Ele quer transformar, Ele quer te dar. Só que Ele está dizendo, existe uma forma. Não é só ter, não é só ser saciado. Mas eu vou te dar uma instrução. E nós precisamos dessa instrução do Senhor para viver em família, para viver a vida da igreja. Quando nós falamos da figura de liderança de Moisés, nós precisamos pensar que a igreja é estabelecida por um pastoreio com lideranças estabelecidas que também precisam, como Moisés, ouvir do Senhor. Lideranças que precisam buscar o Senhor, lideranças que precisam ouvir conselhos, liderança que precisa ser tocado pela glória de Deus e voltar com o rosto transformado, voltar brilhando. Nós precisamos brilhar a glória de Jesus. Em nome de Jesus, queridos. E vocês não precisam nem terceirizar mais, porque nós tínhamos um intercessor. E agora Jesus fez a obra e rasgou o véu. E agora o acesso ao Senhor está totalmente disponível a nós. Nós não precisamos mais dessa intercessão do homem. Nós precisamos acessar Cristo Jesus. E por este sangue que foi derramado, o véu que foi rasgado, eu consigo ouvir do Senhor. Se eu der atenção a Ele, se eu obedecê-lo, então eu vou provar das consequências dessa obediência. Porque o Senhor claramente diz que vai nos provar. Ele disse ao povo, lá eu vou curar vocês, eu vou provar vocês. Então eu estou dando instrução, eu estou dando ordens aqui e vocês precisam obedecer. E eu vou curar, eu vou tornar as águas amargas em águas potáveis. Eu vou dar o que você precisa. Então é isso que você precisa, eu vou te dar. Eu sei que você precisa. Será que o Senhor não sabe do emprego que você precisa? Será que o Senhor não sabe que você gostaria de casar ou de ter filhos? Será que o Senhor não sabe que você precisa ser curado, tocado em alguma área? Talvez você esteja naqueles 3 dias da sua vida no deserto. 3 dias. 3 dias. E você já esteja murmurando, reclamando. Não, pastora, mas os meus 3 dias estão durando assim, ó, 10 anos. Mas será que o Senhor não conhece as tuas necessidades e como você pode suportar tudo isso? Ele disse que não nos daria nada de provação que não pudéssemos suportar. Então, se Ele deu e Ele está provando, Ele está dizendo, eu vou tornar as suas águas potáveis. Eu vou trazer o que você precisa. Eu vou tirar do lugar de amargura para a sua saciedade. Mas se você não vir em mim, a água que sacia, eu vou te dar somente paliativo. Sabe, queridos, o Senhor quer te saciar. O Senhor quer ser o motivo da sua devoção, da sua atenção. E muitas vezes nós estamos buscando esses paliativos, nós estamos buscando, sabe, o beliscar antes de uma refeição, te dá a sensação muitas vezes de saciedade. Quando você vai conversando mais do que precisa com uma pessoa que não deve, quando você vai tomando decisões de trabalho no desespero porque não tem emprego, quando você vai se envolvendo em relacionamentos que o Senhor não disse sim, você vai muitas vezes procurando ser saciado. Você quer matar a sua sede, você quer colocar açúcar na sua água amarga. Ai, eu me sinto bem com o que eu estou ouvindo. Eu me sinto afagada no meu ego. Vou pôr um adoçante aqui. Não é? Eu preciso resolver minhas finanças, eu preciso de um emprego melhor. Deixa eu colocar mais um açúcar aqui. São os nossos métodos. Mas isso porque nos falta atenção, Senhor. Porque nos falta ouvido para poder obedecer. Quando a gente olha o povo recebendo maná, como eu disse, receberam instrução de como consumir. E nós não estamos falando num nível de desobediência, de pecado, pela forma com que fazia, mas a desobediência, ela é pecado. Então não era, é pecado consumir estragado, conservar errado. O pecado era a desobediência porque existia um comando. Então existem princípios na palavra de Deus e contra eles nós não podemos ir contra. Nós não podemos desobedecer, certo? Então eu devo honrar pai e mãe, ponto final. Não está condicionado pai e mãe ser bom ou mal, certo? Obediência é devida, honra é devida aos pais, independente de quão bons ou maus eles sejam. Concorda comigo? Submissão ao marido, não importa se ele está errando ou acertando com você, te tratando como a parte mais frágil ou não, não importa, você deve submissão, não é? E você, marido, tem que tratar a sua esposa como a parte mais frágil, não importa se ela é uma boa, má, preguiçosa, querida, amável, dócil, não importa, ela tem que ser tratada dessa maneira, certo? Então eu vou obedecer princípio. Mas é lógico que existem as outras questões, que é a forma de se fazer, aonde trabalhar, com quem estar, a igreja que eu vou congregar. Existem decisões que não estão explícitas na Bíblia, mas se eu der atenção, se o meu olhar, a minha devoção e a minha dedicação estiver voltada ao Senhor, eu vou ouvir. Ele vai me instruir. Ele vai me dizer como fazer, para que eu possa provar de cura nesse lugar, para que as águas se tornem doces, em nome de Jesus. Ele é um Deus, querido, de condições. Ele condiciona. Você quer ver claramente isso comigo? Provérbios 3, meu provérbio favorito. Vamos lá. Ele condicionou seu povo, ele continua condicionando claramente para nós. Provérbios 3, do 1 em diante. Preste atenção. Meu filho, não se esqueça da minha lei, mas guarde no coração os meus mandamentos. Pois, tem um propósito. Para quê? Porque eles vão prolongar a sua vida por muitos anos e vão dar a você prosperidade e paz. Aleluia. Aí continua. Que o amor e a fidelidade jamais o abandone. Prenda-os ao redor do seu pescoço, escreva-os na tábua do seu coração. Então... consequência. Qual que é? Você terá favor de Deus e dos homens boa reputação. Faça isso para você ter boa reputação diante de Deus, diante dos homens. Amém? Aí ele segue. Confie no Senhor de todo o seu coração e não se apoie em seu próprio entendimento. Reconheça o Senhor em todos os teus caminhos e ele vai fazer o quê? Endireitar as suas veredas. Consequência novamente da obediência. Amém? Não seja sábio aos próprios olhos. Tema ao Senhor. Evite o mal. Isso vai dar a você saúde. Saúde para o seu corpo e vigor aos ossos. Aleluia! Consequência. Honre ao Senhor com todos os teus recursos e com os primeiros frutos de todas as suas plantações. E, consequência, os seus celeiros ficarão plenamente cheios e os seus barris transbordarão de vinho. Aleluia! Meu filho, não despreze a disciplina do Senhor, nem se magoe com a sua repreensão. Pois o Senhor, diga ao Senhor, disciplina a quem ama, assim como o pai faz o filho que deseja o bem. Esse é o nosso pai. Ele está dizendo, receba a minha orientação, receba a minha disciplina, eu estou te repreendendo porque eu te amo. Tudo que ele fez pelo seu povo foi por amor. E ele continua fazendo por mim e por você. E nós temos que ter a alegria de pertencer ao Senhor e de obedecer os seus mandamentos. De obedecer a sua vontade, porque Ele está nos amando com tudo que estamos passando. Ele está nos amando no deserto. Ele está nos amando na falta de água. Ele está nos amando quando a água chega amarga. Ele vai adoçar a nossa água. Na falta de alimento, na fome, virá a provisão. O Senhor vai dar o maná. Mas nós não podemos nos assemelhar a esse povo que murmurava, que reclamava, porque esse povo, exceto Josué e Caleb, morreu no deserto. Não viu a terra prometida. Eu e você devemos temer, amar o Senhor e obedecê-lo, porque nós estamos aqui fazendo o mesmo. Nós estamos aqui conhecendo o Senhor Jesus, caminhando com Ele, decidindo por Ele, sendo família, vivendo a igreja, andando nas Livingston, tendo um pastoreio, recebendo uma liderança que ouve a instrução do Senhor, que repassa, uma liderança que ouve os conselhos, uma liderança que está pastoreando, está conduzindo um rebanho, debaixo da instrução do Supremo Pastor, e você está aqui, cantando louvores, declarando Maranata, a hora vem Senhor Jesus, essa é a nossa canção. Nós amamos o Senhor, nós temos visto milagres, quantos aqui já estiveram em cura e que o Senhor operou maravilhosamente. O Senhor fez grandes coisas já em nosso meio. Você certamente já viu, já provou, já ouviu. Isso tudo está acessível para nós. O Senhor se manifesta gloriosamente. Nós não somos muitas vezes diferentes desse povo que está vendo tudo isso, está sentindo, está recebendo e está murmurando das águas amargas, da falta de água, da falta de alimento, porque o Senhor não está sendo a sua vitalidade, o Senhor não está sendo a sua fonte, o Senhor não está saciando a tua sede, porque você não está buscando o suficiente, porque Ele é suficiente. Ele tem que ser o motivo da nossa atenção. Nós precisamos entender que existem decretos, ordenanças, existe uma vontade a ser cumprida, porque senão, como esse povo, você vai estar aqui comigo, vivendo essas grandes coisas que nós estamos vivendo como igreja, cantando Maranata e não contemplando a eternidade. Porque você vê que esse povo fala de um rei que vai reinar eternamente na sua canção. Nós lemos isso aqui. Você vai reinar. E eternamente nós queremos reinar com Ele, amém? Mas nós não podemos fazer o mesmo que esse povo. Murmurar, desobedecer, ignorar a instrução. Porque foi isso que esse povo fez, vez após vez. Murmurar, ignorar a instrução. Buscar aquilo que não era vontade do Senhor, uma mentalidade escrava, vivendo coisas do passado, querendo, desejando mais o passado, lambendo a própria ferida, não saindo da escravidão. E a mentalidade escrava, querido, pelo pecado, fica cada vez mais escurecida e não vê a clareza da vontade de Deus. Se você tem pecados recorrentes, se você não consegue se desvencilhar desse pecado que realmente tenazmente nos assedia, você não vai conseguir provar do entendimento da grandeza do Senhor e das maravilhas que Ele tem de uma terra prometida. Queridos, nossos olhos precisam estar nele. O que Ele está falando para você? Qual é a direção? Qual é o apontamento? O que está queimando no seu coração? O que Jesus está falando para você? Coloque-se à mesa, compartilha o teu pão, compartilha o alimento que o Senhor tem falado contigo. Será que você tem alimento suficiente para compartilhar na mesa? Será que você tem ouvido do Senhor e você consegue jorrar dessa água para oferecer a quem está com sede? Ele é uma fonte inesgotável. E nós sentamos uns com os outros a fim de compartilhar aquilo que o Senhor está jorrando. Você é uma fonte também, querido. Você não pode ser um poço, porque poço, além de ter a água, também recebe entulho. O poço para de jorrar e você precisa ser uma fonte. Agora, e quem você tem bebido? Ah, queridos, nosso Rei está voltando. Nosso Rei está voltando e Ele está dizendo: existe uma terra prometida, existe um reino para reinar juntos. Ele diz: existe uma terra que eu estou preparando para você. Existe esse lugar. E você não vai ficar aqui para trás, não. Nós estamos aqui dizendo: oi, são só 3 dias, fica tranquilo, vai vir água, talvez ela seja amarga, mas o Senhor vai prover, Ele vai trazer doçura às suas águas, Ele vai trazer o maná que você precisa. Em nome de Jesus, você recebe essa palavra? Amém?